Esse grupo de zebras decidiu atravessar o riacho no dia errado. Eles não esperavam que tinha uma surpresa esperando por eles na água. Elas começam a atravessar, nem percebem que dentre as rochas, alguns crocodilos aguardam pelo banquete. Assim que veem uma presa fácil, tentam morder. Os primeiros conseguem escapar, são rápidos, fogem dos dentes dos crocodilos. Mas uma zebra não consegue fugir. É mordida e agarrada pelo crocodilo. Ele é esperto. Continua segurando ela enquanto seus colegas se aproximam para finalizar a presa. Ela tenta incansavelmente fugir, mas o crocodilo é como uma prensa e a mantém presa. Logo um dos crocodilos vem e morde o focinho da zebra. É o fim do pobre animal, e o começo da janta dos crocodilos que ansiavam que alguém atravessasse o riacho.